Diante do exposto, somos pela não implicação em aumento ou diminuição de despesas ou receitas públicas do projeto da PL 4135 de 2012 e dos seus apensos. Projeto de lei 2459 de 2011, 3569 de 2012, não cabendo, portanto, pronunciamento quanto à sua adequação financeira e orçamentária. É o voto. Então esse foi o meu voto e eu espero que o nobre deputado que pediu vista traga na próxima sessão e a gente possa aprovar. O ambiente está propício a aprovar e aqui a gente sauda os profissionais farmacêuticos pela necessidade, pela necessidade dos seus préstimos no âmbito da administração pública. Isso é muito importante para o Brasil e para também os profissionais da área. Brasília em destaque.